galera. Bom dia. Olha aqui. Vamos ver se dá pra ver. Cebolinha do óleo. 2 anos. Estourou. Aí eu vou comprar do apêzinho mesmo. Que é a mesma que tinha aí. Paguei barato. Vou trocar ela. Desgulhando. Olha. Agora troca ela. Bom, o motor tá um pouco sujo, né? Quem não sabe, foi no sítio semana passada. E aí, lá é brabo mesmo. O motor tudo sujo. Aí vou mandar bater uma aguinha daqui uns dias, semana que vem. Tá aí, ó. Quando eu fiz o cabeçote, quando eu fiz o motor, eu mandei polir os dutos. Abriu mais a vazão. Eu já tinha o comando, coloquei o comando do Golf, do Gol GTI, o 0277, que é um esportivo, que é o mesmo 49G, só 49G tucho mecânico, e esse aqui é tucho hidráulico, mas a graduação é a mesma, 027 com 49G. Ambos não servem um no outro, mas a graduação, a abertura, o levante deles é o mesmo. Polia regulável. Então ela tá achadinho, tá um pouco taxado, de uma taxadinha ali, rebaixei um pouquinho o cabeçote. Ficou muito da hora, ele rebaixadinho, anda bem. Agora com o cabeçote rebaixado ele dá um gaizinho a mais aí. Já é andador, né? O Golf já é andador por natureza. Pode ser 2.0, pode ser 1.8. Ele é andador mesmo. Eu tinha um GL. Falar pra você. Cansei de bater 190, 180. GLinho anda demais também. Talvez que eu de 200 por hora. Vocês dá pra ver aí, ó. Caixa de direção que foi feito nova, né? Tá aí a caixa de direção. Agora tem que trocar a mão cinética do lado passageiro, porque do motor eu já troquei. Falta trocar essa mão cinética. O alternador é novo, fiz novo. O motor de partida eu fiz. Faz 2 anos que eu fiz ele. Mas eu ando com o carro todo dia. Todo dia. Esse filtro aqui, ó, é do GL, não é do GLX. Você vê que não tem a emenda aqui, ó. O GLX tem uma boca aqui, parafusada aqui. Esse aqui não tem, que é do GL que eu bati, que eu tinha um GL. Tirei, troquei. Vou tirar esse anti-chama aqui. Vou colocar aquele um com sistema de, que nem os caras põem carro turbo, né? O retorno do motor do coisa vem pra cá. Vou pôr aqui e vou tirar esse filtro e colocar esportivo de novo, né? Vou comprar outro esportivo melhor, vou colocar. Já tem a tubulação, fazer tudo certinho. Mas é isso aí. Domingão, show de bola. Carro campeão, né, galera? Quem tem sabe o que eu tô falando. É um carro que te dá muitas emoções. Deu felizão. Beleza? Agora a menina tirando carta. Já começou a juntar dinheiro. E o ano que vem vai comprar um pra ela também. Isso aqui é a goleta do meu filho. Comprou esse dia, pagou 11.098. Golzão.